Se eu pedisse um desejo. Há quem peça mais tempo para a família. Há quem peça mais tempo para aproveitar. Há quem deseje mais tempo para cuidar. Há quem deseje mais tempo para respirar. Mais tempo para criar. Mais tempo para conviver. Mais tempo para brindar. Mais tempo para viajar. Mas mais importante do que pedir um desejo é tornar esse desejo realidade. Para que isso aconteça, é preciso que o desejo de um só passe a ser o desejo de todos. Desejo de fazer. Desejo de participar. De concretizar. Desejo de chegar mais longe. E de projetar o futuro. Porque em cada desejo mora o princípio de uma ideia. Neste Natal, pede um desejo.